Viajando para Busan. Iniciando partida. Pronto para a batalha. Cinco, quatro, três, dois, um. Rodada um. Capture o objetivo. Siga seu caminho. A marca do dragão. Ativando a barreira. Poder da defesa. Barreira ativada. Afastem. Integridade da barreira comprometida. Defesa. Ah!
Speed Boy sou eu! Permita! O universo canta pra mim! Uma barreira foi destruída! Ergam-se, heróis! Assegurando posição! Pontuação: 1-0. Pronto para a batalha. Acertando posição. A luta ainda isso não terminou. Acertando a área. Barreira fracassou. Agora tem que ouvir. Jogada da partida. Thank you.
Bem-vindos a Rialto. Iniciando partida. Pronto para a batalha. Os adversários atacarão em 30 segundos. Já perdi meu lar e meu irmão. Não vou perder. Sobrecarga de desempenho do sistema. Pronta!
14. Vem depois, Sonho! Não resistam! Sinta o peso do martelo! Fortificações, a justiça vem de cima! Faltam só 10 segundos. Iniciando partida. Pronto para a batalha. Os adversários atacarão em 30 segundos. Nesta época do ano, as aranhas dão ar da crata. Ninguém se esconde da minha mirra. Movam-se para trás da barriga. Meu dono roubo! A carga está se aproximando do destino. Vitória! Jogada da partida. Thank you.
viajando para Eichenwald. Iniciando partida. Para a batalha. De volta à luta! Os adversários atacarão em 30 segundos. Thank you.
0. Mudando de lado. Iniciando partida. Pronto para a batalha. Os adversários atacarão em 30 segundos.
viajando para Hanamura. Iniciando partida. Os adversários atacarão em 30 segundos. Vamos lutar assim.
Objetivo perdido. Novo ponto de defesa. Objetivo B. Iniciando partida. Os adversários atacarão em 30 segundos. Precisamos garantir que todas as equações estejam... Eu estou voando! Mostra pra eles o que você sabe fazer!
detecção de um padrão. Detonando!
com o poder falar de novo. Opa, tô com um negócio aqui na minha cara. Daí, pronto. Ah, não, errei. Errei de novo. Pro streamer. Essa foi a Liga Universitária do São Judas. E voltamos assim que tiver o próximo jogo. Eu preciso ver contra quem que é. Um momento aí. Liga Estelar Universitária. A próxima é contra A2E. Daqui a uma hora estamos de volta. Eu vou comer alguma coisinha que eu tô morrendo de fome aqui. E teremos stream mais tarde. Por enquanto, tô ficando nessa. E até daqui a uma hora. Espero que tenham gostado do jogo. Espero que ambos os times tenham gostado do resultado. Não, do resultado não tem como. Viu por que eu não posso ficar de comentarista? É foda. Bom, voltaremos em breve. Falou. Sem vinheta de final hoje. Tá bom, vai com vinheta de final hoje. Então, é porque assim, eu não posso me comunicar com o meu time. Aí, valeu no caso, pelo follow, hein? Tamo junto. Morumbi. Obrigado pelo follow. Mas a gente já volta assim que já tiver a próxima partida. Aí eu vou ficar da mesma forma assim, quietinho, é só pra fazer as explicações aí, ok? Então, até mais. Obrigado por assistir. Fui.